E aí, turma, tudo bem com vocês? Tudo legal? Bora para mais um vídeo, meu filho! Eu vou fazer revisão nessa bike, né? Mas não vou mostrar ela toda para vocês, tá? Mas uns barulhinhos que tem aqui específico. Que tem central e aqui. Ó, toco. Eu vou descobrir o que é esse barulhinho e eu vou mostrar pra vocês, beleza? Essa bicicleta aí tem, eu acho que uns 5 meses de comprada, por aí assim. Sendo assim, bora trabalhar. Casa tá cheia. Graças a Deus, casa cheia. Tem mais aqui, viu? Vou começar desmontando por aqui, que é esse potoco que eu quero descobrir aqui nessa bike. Água. Pegar água. Ela sempre causa isso, esses pontos oxidativos. E se não tiver esperto na hora de enxugar a bike ou alguma coisa do tipo, com o tempo o seu prejuízo pode ser maior. Um, dois aqui. Ixi, o cassete tá afogado. Ó, botei nem força. Ó. Esse toco, não sei o que é, mas eu vou tirar o disco do lugar para poder já dar uma limpada nele. Mais pontos de oxidação. Vendo aqui, ó. E é isso aí. Agora eu vou desmontar o eixo. A gente vê aqui. E rolamento é bom. É um bom sinal. Se descobre aquele toco-toco. Pode ser o rolamento folgado aqui na caixa do núcleo, né? Do free hub. Esse pode ser o motivo do barulho. Eu já vou tirar o eixo, já desmonto. Pelo menos já aproveito e já lavo a roda por completo. Com ela desmontada, e aí fica mais fácil já de colocar no lugar tudo limpinho.
Já agiliza, né? Mas isso aqui é normal, tá? Até aqui é normal. O rolamento não tá. Toca, acho que vai ser por aqui mesmo. Ó, ponto de oxidação no rolamento. Também. A água vai entrando aqui. E vai deixando esse barulhinho. Certo. Assim eu vou tirar o rolamento desse outro lado. Daqui. E aí eu vou fazer a lavagem da roda. Que aí fica também a lavagem mais completa. Bora lá. Então, os rolamentos. Ele está com cara de bem conservadinho. Menos contato com água, com oxidação. Olha isso aqui. Certo? Tem que fazer a limpeza bem profunda dos dois. E fazer uma boa lubrificação. Colocar proteção por fora também para poder ajudar nessa parte aí. Agora eu vou lavar as rodas. Galerinha, tá as peças aqui limpas, né? Os guarda-pós, as vedações do eixo, as porcas, contraporca, rolamentos. Agora eu vou mostrar para vocês aqui esse barulhinho, ó. Pois é, vou abrir esse free hub para verificar qual o barulho, né? Aí a água entrou. Como essas bikes, galera, vem novos, os caras só faz pincelar realmente com graxa. Eles não colocam graxa que nem a gente coloca com a seringa, um fio de graxa para apoiar as esferas. Na verdade, eles só pincelam e mesmo que seja, eles colocam uma graxa que não seja tão resistente à água, porque aqui provavelmente a água tirou a graxa e entrou areia, por isso que fica esse barulho, né? E aquele outro barulho do crocotoco, eu acho que é o rolamento aqui, ó, que ficava mudando de posição aqui dentro, né? Pouca pressão. E isso eu vou verificar se não é esse espaço entre aqui e aqui que tá sobrando e deixando uma mínima folga. Se for, vai ter que ver se vai desbastar aqui ou se vai colocar algum calço ou algo do tipo para poder o eixo, o rolamento ficar bem justinho aí dentro. Pode crer que eu não precisei nem ler, nem limpar direito, tá? Ó, pra ver que eu não precisei limpar direito, ó. Aqui é praticamente como estava. Pra não dizer que eu não limpei, eu passei um lenço só para tirar a areia. Bati o arzinho aqui para tirar a areia, mas não precisou de limpeza, ó.
Vou passar a graxa aqui agora e remontá-la, né? Tava aí assim, rodando só com esfera e as engrenagens aqui sobre si mesmo. Graxa nada. Ó, montadinho. Barulhinho. Zero. Graxa. No lugar, tudo certinho. Tudo montadinho como deve. Vestígios do serviço. Agora eu vou lubrificar isso aqui, colocar no lugar e pau na máquina. Cassete lavadinho. Aqui tá pronta. Só no grau. O barulhinho eu acho que era aqui mesmo. Mas aí eu passei uma pincelada daquela graxa anti-corrosão, né? A graxa aquática. Ó, o vestígio dela aqui, né? E aí, tá mais justinho aqui. Acredito que não vai fazer esse barulho. Mas, vamos botar no lugar para conferir. Mas acho que tá resolvido o problema. O disco ali também lavadinho. Essa roda já está no grau, que é o que eu queria mostrar a vocês. Olha. É, galera, prontinho. Aquele toque-toque sumiu, tá? Agora tem algumas partes da bicicleta ainda para fazer. Então, bora lá. Mas é isso aí. É isso, galera, ó. Objetivo menor, mas eu acredito que eu mostrei e pode ser que tenha esclarecido para alguns de vocês aí alguma coisa, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de se inscrever no canal, de dar aquele like maroto. A gente tá chegando a 25 mil inscritos. Chegue junto, compartilhe com seus amigos e bora lá, galera. Certo? Deixa aí nos comentários a sua opinião, sugestão, beleza? Quem sabe a sua sugestão não é um dos próximos vídeos. Tamo junto. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Valeu!